aqui é um simulado, mas a gente pode avaliar assim como foi a situação real. A possibilidade de melhorar o tempo de resposta, precisa avaliar os nossos equipamentos, aquilo que pode ser melhorado em termos de equipamento e armamento. Algumas coisas precisam ser avaliadas e o objetivo é sempre estar melhorando. No total, nós tivemos aproximadamente 150 policiais e mais o policiamento da área. Nós podemos perceber que o veículo que deu fuga, nós conseguimos acompanhar pela rede de rádio, que a todo momento ele estava sendo monitorado. Então, o sistema está funcionando. O trabalho ele é feito um auxiliando ao outro. Conforme eles vão solicitando, a gente vai passando os números das câmeras para poder estar fazendo o cerco exatamente que está sendo a rota de fuga. Por ser o primeiro simulado que a gente faz aqui na região, a gente entende que foi bastante positivo.